Olá, unicórnios e unicórnias, tudo bem com vocês? Gente, ignore, tá? Minha tosse. Se você não estiver escutando, por causa do ventilador, tá? Então, vamos começar, né? Que eu já comecei falando blá blá blá, sei o que, né, gente? Então, vamos lá, gente. Olá, unicórnios e unicórnias, tudo bem com vocês? Então, eu estou aqui com mais um presente pra vocês. O presente de hoje você deve ter visto isso daqui, né? Então, você descobriu? Coloca aqui nos comentários. O presente de hoje mostrando minha slime. Gente, você deve estar falando, daí não é slime, daí é massinha pula-pula. Não, gente, aqui é só o pote, é um slime que eu fiz. Só que eu fiz lá com a minha amiga, né? Daqui é só o potinho, só a embalagem, tá? Então, se você já sabia o que era, né? Que já dá pra perceber todo mundo, né? Então, coloca nos comentários, mas já dá pra perceber, né, gente, ó. Gente, ela tava de outra cor, ela tava, sabe como? Ela tava azul. Sim, ela tava azul bem fraquinho que eu fiz. Com tinta guache com a minha amiga, eu gosto muito de azul, né? Aqui tá tipo um verde água mais... daqueles verde água forte, né? Ela tá com um pouquinho ali do porção, que era daquelas micro, daquelas pequenininhas mesmo, dessa daqui, né? Cadê? Aqui, ó, ela. Não vai ficar, tá? Mas é a bolinha de super. Aí, não tava dessa cor, tá, gente? Falando sério, não tava dessa cor. Vou explicar pra vocês. Eu fui lá na casa da minha amiga, eu tava lá no jogo de bingo dela, e convidou pra ir lá na casa dela, minha colega Sabira, minha amiga. Aí eu pedi pra minha mãe deixou. Aí eu vi. Minha priminha pequena de 3 anos, que é a Fernanda. Eu vou trazer ela um dia aqui pra vocês verem ela aqui no canal. Aí eu trouxe. Eita, tá dando cada estrago. Aí tá, minha priminha Fernanda, vou trazer ela no canal. Minha priminha Fernanda e a minha amiga Samira. Aí nós viemos. Aí como não tinha cola, nós fomos lá comprar 2 colas. Tipo, média, gente, média, daquelas, tipo, acho que mais ou menos esse tamanho. Aí uma pra mim e uma pra ela, né? Nós fomos lá no mercado lá, não tinha. Aí nós fomos lá na outro, não é um negócio lá, não sei como te explicar, né? É uma lojinha lá, nós fomos lá, achamos, tinha aquelas colunas não muito grandes, tá? Aí ela não compramos, nós compramos daquelas colunas, não daquelas pequenininhas, não é desse tamanho, tá, gente? Daqui a coragem, tá? Não é desse tamanho, tem um pouquinho. Dá pra arrumar aqui, né? Mas não sei também. Ó, mas tá, tipo, não é desse daqui, é mais maiorzinha. Só que é dessa marca aqui, Koala, que é muito boa. Aí nós fizemos tudo com a água brincada também, que minha água brincada está... Eu tô tentando fazer uma, né? Depois eu mostro pra vocês. Já que o vídeo vai até 54,26, é bastante isso aqui também, né? Tá rasgando um pouco? Tá bom, mas vamos arrumar mais hidratante, gente. Tá bom. Eita. Aí nós fomos lá, compramos, nós fomos lá pra casa dela, a gente fez, a tinha esponjorada, que ficou quase fluff. Aí eu fiz da cor que era, como que eu falei, que era azul claro, mais ou menos dessa cor aqui. Só que esse é de tecido, né, gente? Mais ou menos dessa cor aqui. Aí tá. Aí ela fez outra design lá que era muito grandona, gente, muito grande. Ó, tem cabelo aqui. Muito grande mesmo. Ela fez uma design, ela me deu um pouco na escola. Aí minha colega, né, gente, minha amiga, Samira, como eu já falei. Aí, desculpa se eu estiver falando muito rápido, se eu não estiver entendendo, tá? Mas eu tô ouvindo lá. Aí, tá. Aí nós fizemos e tal. Aí ela tinha uma slime grandona. Cara, é muito boa a slime grandona. Aí ela me deu um pedaço. Aí eu fiquei com dor de juntar, só que eu juntei. E aí ficou essa cor aqui. Entenderam? Ó! Gente! Quase foi na câmera, né? Então vamos mostrar ela aqui. Vamos brincar com ela, né? Vamos fazer aqui uma bolha aqui. Tem muita coisa aqui que eu tô querendo arrumar ali embaixo. Que eu vou pegar essas coisas e vou arrumar tudo ali embaixo, tá, gente? Agora eu volto. Voltei, gente. Só tirei os cadernos mesmo, tá? Porque, sei lá. Sei lá. Então vamos lá. Eu vou tomar essa design que tem ali. Que eu tô
você vai fazer ela? Eu vou colocar ela no chão, eu vou posicionar a câmera pra gente tentar dar certo. Ou eu vou fazer aqui na mesa mesmo, porque o chão tá sujo, né? Agora são meio-dia e 36, gente. Eu fui tomar minha mão porque eu tava almoçando lá. Então vamos lá. Ó. Olha! Ah, ventilador. Vou desligar o ventilador aqui pra mim tentar fazer a bolha mesmo meu, tá? Peraí, eu vou tirar as coisas daqui. Eu vou... Ó, esse potinho que eu vou arrumar aquela lá. Mas aí ficou muito calor, gente. Não vai dar pra ver meu rosto. Ah, eu vou ligar o ventilador. Tá muito calor, assim. Ficou melhor, né? Acho que ficou melhor. Ficou... Não ficou... Gente, olha, agora eu paro. Agora eu treino. Tipo, agora o negócio para de gravar. Porque eu jeito com todas as trentes. Gente do céu. Gente, eu vou virar o ventilador pra lá. Pra mim fazer uma bolha eu mesmo, sem o ventilador. Ó o clique. Então, como... Eu não sei se eu falei pra você que o vídeo de hoje, né, que eu já falei, o vídeo de hoje é mostrando meu slime, gente. Que é o presente de hoje, claro, né? Sempre vocês vão receber um presente. Ah, viu, gente? Só que ela já tá murchando. Só pra mim mesmo. Não sei se dá pra vocês ouvir. Tá. Viu? Ficou boa, né? Agora eu vou pegar outro slime lá. Se faltar mais uma brincadinha, vou mais um pouquinho desse. Pra ela ficar mais melhor ainda. Deixa eu pegar em tanto lugar. Ficou bom. Agora, o que nós fazemos? A gente vai pegar a slime lá. Aquela lá que eu falei pra vocês. Só fazer mais, tentar fazer mais uma bolinha. Só vai aparecer aí na porta, tá, gente? É minha mãe. Agora vamos pegar a outra slime lá. Pera aí. Eu vou fazer clique. E eu que fiz o slime, tá, gente? Só que ela me deu um pouquinho de não tem design, então não. Agora eu vou voltar aqui no potinho dela. Que não é mais pula-pula, é só outro negócio, tá? Como que chama? É só o potinho. Mas não é mais pula-pula, não. Eu amo. Agora eu vou lá pegar.
Olha ela aqui. Aí ele toda hora. Tá com bolinhas de isopor azuis e branca. Só que ela ainda tá grudando, gente. Eu não gosto de slime grudento. Eu odeio slime grudento. Tá grudando. Você pega assim, ó. Tá grudando sim. Então, pra mim, slime grudento, já esquece, gente. Não gosto. E eu não gosto que seja minha mão. Vou pegar a toalhinha que tá ali, porque aí eu limpo minha mão nela. Tá ali no cesto mesmo. Porque aí eu limpo minha mão nela, porque, né? Agora esse trem vai parar de gravar, eu vou ter que gravar de novo, gente. Tô falando. Achei. Tá toda suja. Desse daqui. Não sei se eu arrumo na mesa, porque vai ter que grudar na mesa. Sabe, né? Depois minha mãe brincando no chão, principalmente. Coloquei na mesa já. Pronto, tá na mesa. Não vai dar pra ver eu, mas vai dar pra ver o negócio mesmo é vocês verem slime. Mexendo nesse pouquinho aqui no temperamento. Porque sabe assim, ele não gruda mais, né? Você mexer bastante nele. Olha aqui. Por isso que eu não gosto de slime grudento, hein? Eu não gosto mesmo. Odeio. Desculpa falar, tá, gente? Mas não gosto. Eita, ele... Por causa dessa grudação, mas eu sou muito nojenta mesmo, né, gente? Slime grudento às vezes dura bastante, verdade, né? Mas tipo, sei lá. Vou voltar de novo lá. Vou mexer com a mão dentro do pote mesmo. Ó, com a colher ele vai desgruda, ele desgruda, gente. Ele falta que ele tá grudando do mesmo jeito, ó. Viu? Então vou tirar daqui e vou arrumar nesse potinho aqui. Arrumar esse aqui. Esse potinho aqui. Tá voando. Casa da vai entrada. Maravilhoso. Eita, olha ele grudando na colher também, ó. Tirador me trabalhou. Porque eu tô tendo nem mais, não vou ter nem mais nada daqui a pouco, porque eu tudo na parede de toalha. Parei as águas toda na toalha. Arrumei. Prontinho. Eita, tá caindo até aqui, ó. Já tirei daqui desse pote. Tá nesse agora, gente. Eu vou mexer nesse daqui, tá? Eu acho que não quero pegar na mão, que o slime tem que pegar mesmo grudento na mão. Então, gente, esse slime vai ficar aqui. Vou deixar ela descansar um pouquinho, arrumar um pouco de água aplicada.
com água delicada e deixar ela descansar. Gente, ele deve estar falando de mexer na mão, né? Deixa ela descansar agora. Gente, eu vou testar e deixar ela descansar por alguns dias. Quem sabe se deixar ela descansar por alguns dias, ela fica boa. Tipo, sei lá. Entende? Deixa ela descansar um pouquinho agora e depois eu pego ela de novo. Aí depois outro dia eu testo aqui. Pronto. Agora eu vou deixar ela nesse daqui. Sabe? E aí eu vou guardar ali, tá? Vamos mexer nessa então, gente. Deixar ela descansar um pouquinho. Depois que ela terminar de descansar, a gente volta a mexer nela. Gente, então vamos nessa daqui. Gente, quem sabe? Hoje eu coloquei um pouquinho daquele slime dali. Será que nesse daqui, será que a gente arrumar fica bom? Acho que não. Vamos testar de arrumar só um pouquinho. Quem sabe, né? Eita! Arrumei esse pouquinho aqui. Ó. O água de gato, se não for tudo. Ó, arrumei. Tipo, aí ela não fica mais grudenta. Vamos ver como que fica. Eu misturei hoje, ficou de boa, né? Tipo, ficou normal. Tento machucar isso aqui, gente. Eu mexo dentro aqui, não pra duro. Tipo, assim, sei lá, não duro, porque dá. Isso aqui não vou misturar não, gente. Minha pau não vou misturar não. A hora que minha mãe sujar, eu faço bem aqui nela, né? Não sei. Você deve estar falando, nossa, essa menina, vocês devem estar falando, pensando aí, nossa, essa menina não sabe nem fazer slime, fica com essa moagem de trem grudento. Ah, gente, é que eu não gosto, né? Mas, tipo, sei lá, cada um tem seu gosto, né? Sei lá, gente, eu não gosto. Tem gente que gosta, então cada um não tenho nada contra quem gosta. Só que, pra mim, ele tá com cheirinho bom, cheirinho de shampoo, porque eu fiz ela com shampoo, então deve ser por isso que ela tá grudenta. Se eu fizesse com cola, eu acho que com a água brincada ela teria dado ponto faz tempo. Tipo, dado ponto parar de grudar e ter ficado igual assim. Só que eu não tinha cola. Então, essa que eu fiz lá na casa dela, que ela comprou lá, né? Pra gente, então...
Gente, descolorir, ó, meu pelo agora tá loirinho. Gostaria. Vou deixar ela descansar, né? Eu ali atrás. Vou mexer com isso. Assim, eu acho que ela dava, só que, gente, mais de 3 anos, né? Ela arrumou uma figurinha aqui. Qual que é o nome dela? Ela sabia, porque era dela, né? Era ela, não é essa, ela me emprestou, né, gente? Tem que ver. Não sei se ela me deu, eu sei. Aqui o cabelo, ó. Gente, slime ou a moeba, tipo, qualquer coisa assim. Ai, gente, eu tô conseguindo olhar qualquer coisa assim, pega cabelo. Porque, sei lá, né? Muito, hiper, mega. Bom, vamos um pouquinho de corante aqui do meu. Olha a cor que ele é. Ó. Dá pra ver aqui o azul bem aqui. Ele é azul. Já arrumei. Então, vamos ver como que vai ficar. Ai, esse cabelo não tô conseguindo pegar ele, não. Já arrumei. Eita. Fica meio escorregadio, gente. Fica nenhuma cor. Fica mesmo essa cor, tá perfeita. Tô querendo acertar vocês, gente. Meu irmão tá dormindo. Não quero ir, mamãe, vem aí. Falar que não é pra fazer estragos. Já tá no 23 e 51, 52, 53, tá? 54, 55, 56, 57, 58, 59, 24. 24 minutos e 1 segundo, 2 segundos, 3 segundos. Sabe aquelas bolinhas escorregadias que você pega nela e depois a massa ela fica com o seu nome, gente? Eu esqueci. Se vocês souberem, deixei nos comentários pra mim me lembrar. Peguei o cabelo. Eu acho que não tem só esse, não. E ela estica muito, gente. Estica. Agora não vi. Não dá pra ver aí, ó. Vem no meu dedo. Eu arrumei um pouquinho, só que não queria arrumar mais. Já tem cabelo sim. Vou fazer um porta-retrato. Mas a Amy já tá descansando, então agora ia... não pula. Panqueca, gente.
Não deu certo, gente. Para fazer estrago. Porque a hora que estica ela faz aqueles estalos ótimos. Se não aparecer aí, precisar me ajuda, eu vou pausar o vídeo e se eu não falar nada, tá? Não ligue, porque às vezes minha irmã tá chorando. Não tá aparecendo muito por causa que, né? É baixo pra aparecer isso. Vamos esticar agora ela. Esticar. Vamos ver até onde ela estica. Esticando. Ó. Gente, eu vou. Vou prender ela aí por parte que eu vou, né? Deixar ela ali, vou esticar ela até onde der. Minha mãe já vai vir aqui com o meu irmãozinho. Eita, vou deixar ela bem aqui. Se ela não se soltar, vou arrumar alguma coisa em cima. Agora vamos esticar ela. Gente do céu, pra onde ela vai? Ela vai caindo. Vai caindo, vai caindo, vai caindo. Arrebentou. Olha esse pouquinho aqui. E tá colando esse celularzinho aqui, gente. Eita, colou um trem aqui também, uma folha. Tinha que colar na minha slime, justo nela. Vai sair. Saiu com o slime e tudo, não vou deixar não. Desceu, né? Ixi. Tá eu tô sentindo que um tá mais grande do que o outro. Um pouquinho desse aqui. Vai carregar esse celular, filha? Não? Vai carregar. Eu pausei, gente, de certo, parece que você tá pensando que eu não tô querendo mostrar meu irmão, gente. Mas aí ela foi pra lá, falei pra minha mãe vir. Tá, gente? Ela sabe que eu tenho um canal no YouTube. Sabe que grava vídeos, ela também sabe. Só que ela não pergunta. Tuki, tuki. Ai. Acho que de tanto mexer nela, gente, porque eu sou tão obcecada por slime, tanto mexer nela, ela fica dura de sair. Coração pra ela. Ela é mais hidratante e eu vou deixar ela descansar também. É slime. Caiu o batom ali. Batom, chat. Chique, né?
grudentinha. Tá grudentinha, gente. A slime. Enroladinho de salsicha. Salsicha não, né, gente? Gente, tá parecendo uma bostinha, isso sim. Voltei. Aqui tem um botãozinho de foto, gente. Vou tirar uma foto aqui. Tirei. Já tá no 31. Já tá no 32 minutos. E agora foi já tá no tamanho. Agora vamos ver a outra slime. Vamos deixar por aqui dentro. Pode um pouquinho, né? Vai pro pote, vai pro pote. Olha o barulho. Voltei. Gente, você viu? Ela tá líquida, ó. Ela tá líquida. Por causa que eu fiz com shampoo. Porque se eu não tivesse feito com shampoo, tivesse feito com cola, ela daria certo. Com certeza. E, gente, pena que o vídeo já tá 32, mas eu acho que dá tempo de a gente fazer mais um slime. Só que eu não vou ter cola, gente. Isso que eu pego. Cola eu só tenho de escola, só que eu não posso. Infelizmente, eu não posso usar.